Por fim, o que aconteceu comigo? Que lugar é esse? Mais importante que lugar é quando? Quando? Acredita que é 1999, mas estamos perto de 2199. Não posso dizer exatamente em que ano estamos, porque não sabemos quando é quando. Então agora eu posso dizer que eles vão nos desconhecer quando é quando. Quando é quando de você? Mais importante que lugar é quando? Quando? Acredita que é 1999, mas estamos perto de 2199. Não posso dizer exatamente em que ano estamos, porque não sabemos. Não há nada que eu possa dizer que explique isso a você. Pega-me. Mais importante que lugar é quando? Thank you.